isso aqui pro povão aí, ó. Glória a Deus. Canção inédita, né? Fala, Deus vai bradar. Deus vai bradar. Ou lançamento 2020. Lançamento 2020. Pra honra e glória de Jesus. Pra honra e glória de Jesus. Deus vai bradar. Vai. Deus vai bradar, dar esse sem lares, sarar as feridas, teu coração, meu irmão, chegou a tua hora. Nessa faculdade, nessa faculdade, Deus sempre estava por perto, e você foi aprovado.